Ok, amado, mais uma vez aí vocês todos. Agradeço pelo carinho. Vamos para o nosso 15º vídeo, não é? Nosso 15º vídeo. E eu vou fazer um vídeo diferente, porque não vai ter vídeos assim além do meu, né? Para reforçar quando é necessário. E o título desse 15º vídeo é assim: sem falar, o nosso Salvador prometeu voltar. Tá certo? O nosso Salvador, para quem crê, não é? Porque muitos falam, o Salvador está esperando e não vem, e cadê? A hora só quem sabe é ele. Disse, não é. Quando ele estava em terra, disse, nem eu sei, só meu pai, né? Agora ele sabe que está com ele no céu, e né? Lógico que sabe. Bom, mas vamos lá. Então ele prometeu a volta. Esse vídeo aqui é uma reflexão, mas nós vamos se respaldar na Bíblia, porque eu não poderia chegar aqui e te dizer, olha, Jesus vai voltar. É claro que ele disse que vai voltar, mas eu tenho que ter respaldo bíblico, tá bom? Então vamos supor que fosse uma reflexão, mas muito boa, muito profundo, modesta essa parte aqui, porque foi o Salvador que me deu. Graças a ele, me deu os 5 sentidos, toda a vida, e os 100 trilhões de células que está aqui ainda viva, né? Um dia ela vai, como qualquer um, nós vamos partir daqui, não vamos morrer. Então vamos lá. No livro de João, no capítulo 20, de 1 a 10, do versículo 1 ao versículo 10, fala da ressurreição do nosso Salvador, Yahushua, qual nós conhecemos aí no mundo por Jesus, não é? Mas a gente já falou sobre isso. Então, o Salvador Yahushua HaMashiach disse, eu vou voltar. Mas ele falou isso, ele disse isso sem falar, não foi nem necessário falar. Vamos lá? É excelente essa reflexão. No versículo 1 de João diz assim, e no primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu a pedra tirada do sepulcro. Era 5 horas da manhã. E Maria Madalena foi lá e viu a pedra onde Jesus tinham colocado Jesus no dia anterior. Ela não estava lá. 3 dias após, não estava lá. 2. Então ela correu, pois, e foi a Simão Pedro e a outro discípulo. Esse outro discípulo era João, a quem Jesus amava, que era o João. E disse-lhe, levaram o Senhor do sepulcro e não sabemos onde o puseram. Não sabia. Ela chegou, né? Chegou dizendo, Pedro, o corpo de Salvador não está lá. E João estava junto com Pedro. Por que não está lá? No versículo 3 diz assim, então Pedro saiu com o outro discípulo, que no caso era João, que não cita o nome dele aqui, mas era, e foram para o sepulcro, para conferir as palavras de Madalena, para ver se realmente o que Madalena estava dizendo procedia, se podia dar crédito às palavras dela, né? Já porque era mulher, talvez, não estou dizendo que foi isso, podia ser, mas eu queria ver. Se ela disse que o corpo não estava mais lá, os dois ficaram assustados e vamos lá procurar o corpo do Salvador. Está onde então? Quem roubou? Quem levou? Foi para onde? Foi o que aconteceu? Não é? Lá no versículo 4. E os dois corriam junto. Os dois quem? Pedro, Simão Pedro e João. Correram junto. Mas o outro discípulo correu mais apressadamente do que Pedro e chegou primeiro ao sepulcro. Quer dizer, eles saíram correndo, João era mais jovem do que Pedro, provavelmente, isso aí que são palavras minhas, não está na Bíblia não tem nada a ver com, não estou inventando aqui não, nem fazendo ficção aqui não. Acredito eu, um correu mais do que o outro, então João chegou primeiro no sepulcro. A Bíblia diz, não sou eu ensino ele só que como era mais jovem, talvez ele corresse primeiro, não sei se é isso que quer dizer, mas tudo bem. Então João chegou primeiro, quando João chegou parou, não teve a coragem de adentrar lá no local. Ele não teve. Aí Pedro chegou, diz assim, na sequência, né? E baixando-se no 4, e os dois corriam juntos, Pedro chegou primeiro ao sepulcro, esse mesmo, no 5. E baixando-se viu no chão os lençóis, que todavia não entrou. Então ele viu os lençóis,
que estava posto no chão. João viu os lençóis que estavam postos no chão e não entrou. Parou, como eu falei, parou na porta do coisa. Chegou, pois, aí chegou, depois foi que chegou. Então, chegou, pois, Pedro Simão, que o seguia, e entrou no sepulcro, e viu posto no chão os lençóis. Então, conferiu. Pedro chegou, passou de João, entrou no sepulcro e realmente viu os lençóis lá, estava tudo no chão. E que o lenço que tinha estado sobre a sua cabeça, no caso a cabeça do Salvador, não estava com os lençóis, vírgula. E que o lenço, vou repetir, que o lenço que tinha estado sobre sua cabeça, a cabeça do Salvador, não estava com os lençóis, mas enrolado num lugar à parte. Veja a diferença de lençóis para lenço. Tem diferença. Lençol é lençol grande. Lenço é lenço. E ainda disse mais que esse lenço cobria a cabeça do Salvador. Está esclarecido, né? Vamos lá. Existia na época do Salvador uma tradição. Existia na época do Salvador uma tradição. Aqueles homens mais ricos da época, que tinham seus empregados, seus serviçais, que tinham seus escravos, que tinham os mordomos, etc., odaliscas, bom, aquela coisa toda, aqueles comerciantes, aqueles reis, né? Aqueles imperadores da época do Salvador, aqueles governadores, de Pilatos e etc., outros, aqueles, né, ricos, eles tinham uma tradição, quando tinha uma festa na casa de cada um, do anfitrião, tinha uma festa, vamos supor, 100 homens, 50 homens de um lado, 50 homens de outro lado, e o anfitrião ficava na quina, no centro da mesa, né? Para olhar para os flancos, para ambos os lados, a quantidade de convidados. Então ali tinha de tudo, né? De tudo, toda a qualidade de comida que você pode imaginar, fazão, peru, não sei o quê. Bom, mas aí você já sabe, porco, bom, a gente vê nos banquetes aí, nos filmes, por exemplo, a gente está cansado de ver isso. Principalmente os filmes do gênero romano, né? Aqueles filmes do Império Romano. Mas vamos lá. Então aquele anfitrião que convidava aqueles comerciantes, para cada um dos convidados tinha um lenço. Tinha um lenço para cada um deles. Esse lenço tinha um objetivo de limpar, é como se fosse um guardanapo de hoje. Ele limpava a barba, nariz, boca, sei lá, o que suor, bom, estava lá para ele. Cada um tinha um lenço, ficava lá. E o chefe sim, então ali estava aquela comida, aquela conversa, tudo, não sei o que, bababá, bebia vinho de toda qualidade, era uma festa, né? E ele geralmente fazia essas festas para fazer um tipo de comércio, negociação, para trocar sedas, cavalos, comprar não sei o que, ouro não sei por que, pratas, e aí aquele tipo de comercialização, né? Botar os assuntos em dia, política também, sempre, né? Nunca deixou de ter essa política aí, né? Então vamos lá, então aí o que acontece? Eles tinham lenço, bom, às vezes o anfitrião da festa chamava aqueles 100 convidados e ia para o terraço gigantesco, né, de 200, 300 metros, 400, 500 metros quadrados, sei lá quanto é, como a gente vê na sacada daqueles palácios, né? Então, aí eles chamavam os convidados ali, eles iam negociar fora ali da mesa, saíam da parte onde eles estavam jantando, almoçando, tendo lá a confraternização, coisa parecida, aí eles iam para a sacada, fora do palácio, assim, da área do coisa. E de imediato, o mordomo, o funcionário dele, né, o responsável pelo todos os empregados, pelos escravos, funcionário não, que eles eram escravos mesmo, para a época. Né? Então, o que é que eles faziam? Hoje estamos, imagina, naquela época.
Então o que é que ele fazia? Aí um ia lá olhar. Ele olhava só no do anfitrião, só no dono da casa. Se o lenço tivesse todo jogado, todo amassado em cima da mesa, o mordomo sabia que eles não iam voltar mais. Eles saíam para negociar, fumar seu charuto, fumar não sei o quê, beber, conversar para lá. Então ele sabia que aquele dono, que era o patrão dele, que não vinha mais, nem ele, nem nenhum dos 100 homens. 100, 50, 80, 200, o que fizesse na época. Então eles não voltavam mais para aquela reunião, nem ia sentar ali, nem comer. Então ele mandava tirar a mesa. Ele chegava, batia lá, vamos aqui, um tirar imediatamente, aquele, né, 30, 40, 50 empregados, tirava aquela mesa da rapidez, limpava, deixava tudo limpinho. Se ele tivesse jogado o lenço. Mas se o lenço desse patrão dele tivesse dobrado, então significava dizer que o patrão dele ia voltar para concluir lá a conclusão da alimentação, da conversa. Eles saíram para conversar, fumar, sei lá, qualquer coisa, alguém no banheiro, e vai voltar lá para acabar a alimentação. Então o lenço, quando estava dobrado, era sinal de que o patrão ia voltar. O nosso Salvador, sem palavras, ele disse que ia voltar. Preste atenção no versículo 6 e 7 de João. No 7. E que o lenço que tinha estado sobre o seu rosto estava dobrado, estava à parte. Não estava com os lençóis lá no chão, não. Não. O lençol era outra coisa, o lençol estava no chão mesmo, acabou, mas o lenço não. Porque até nisso o Salvador passou a mensagem. Vocês que não acreditam no que eu estou dizendo, quer dizer, ele dizendo, né? Pensando Deus. Eu estou deixando uma mensagem para vocês aí. Que o meu lenço está dobrado. Ele não precisou nem dizer que ia voltar, bastou ele deixar lá o gesto. Porque era tradição judaica, na época ele era judeu, ele foi judeu como homem em terra, né? Os 33 anos e 6 meses que ele passou aqui. Tá certo? Então ele deixou, confirmou que ia voltar. Eu ia colocar uma foto da época, de como era uma mesa com aqueles convidados, mas não é necessário, porque eu acredito que deu para entender bem. Como eu falei, nos filmes romanos, esses filmes somente do Império Romano, tem muito isso aí, apresentando, mostrando muito essas mesas com esses imensos convidados, tá certo? Então o Salvador disse, eu vou voltar. Agora, quem crê, crê. Quem não crê, também fazer o quê? Tem um livre-arbítrio, não é? Vocês que sabem se acredita nele ou não. Ele apenas provou, ele nem precisou falar, porque palavras ele tem várias, né? Tem várias passagens na Bíblia dizendo, eu vou voltar. O filho de homem voltará dentro das nuvens, vem rodeado de anjos. Quando eu chegar, ele sabe o que é que ele vai fazer, né? Vai fazer. É isso mesmo que você está imaginando. Porque o Apocalipse está dizendo, ele está dizendo. Ele não vem como a primeira vez que mataram. E se ele viesse aqui hoje de novo, então queriam matar ele de novo, ainda na bomba aí. Estão bombardeando o domo da Terra, lá na Antártida. Vídeos que a gente vai acrescentar. Porque a Terra tem uma cúpula fechada. Os caras estão bombardeando lá. A NASA, os cientistas da americanos estão acabando com o domo, eles, os russos e os alemães. Imagine se o Salvador vem de novo. Só que quando ele vir, né, já sabe, né? Tá certo. É exatamente isso. Tá bom. Fiquem com Deus. Isso foi uma reflexão para que toque no seu coração. O Salvador irá voltar. Que você queira que não. Fique com Deus. Obrigado.